Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda. É um prazer ter você aqui comigo. Se você é novo e ainda não é inscrito, aproveita e já se inscreve aqui no canal e vem conferir este vlog maravilhoso. Vou compartilhar com vocês aqui fazendo o almoço, dando uma organizada lá no quarto, né? E eu acho que vou lavar a louça também do almoço. Então, sim, bora lá conferir este vídeo. Não se esquece de se inscrever aqui, tá bom? E de deixar o seu comentário pra eu saber que você passou por aqui e assistiu o meu vídeo. Bora! Bora lá! Olha, meninas, tô fazendo almoço. Acabei de limpar aqui o frango. Vou colocar vinagre aqui um pouco na água. Enquanto eu refogo o alho e a cebola pra cozinhar o frango. Olha o tanto de gordura que eu tirei. Né, gordura é pele, né? E aí o frango já tá limpinho aqui. Agora é só refogar as coisas ali na panela pra cozinhar o frango. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the grave.
made outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. But baby, I'll find you, I'll find you wherever, wherever. We'll come back, we'll come back together. Up into the sky. We used to look up into the light. Now we're. Ficou pronto o nosso almoço. Olha só que delícia, meninas. Um franguinho cozinhado na batata com cenoura. Muito gostoso. Coloquei milho também aqui. Aqui tem um macarrãozinho com linguiça, que sobrou de ontem. Arrozinho com cenoura. E um feijãozinho bem gostosinho. Aqui é aquela parte do couve, sabe? O talo do couve. E agora vamos almoçar. Almocinho simples e gostoso, né? E fiz essa saladinha aqui para acompanhar, vou temperar ela agora. Babado esse recebido aqui da Cif. Olha que fofo que chegou pra mim. Chegou junto com o meu tripé que eu mostrei no vídeo de comprinhas. Gente, parceria com a Cif. Cantinho bem cuidado.
Olha só. Aí veio essa cartinha aqui, né? Olha só. Aí veio essa cartinha aqui. A gente sabe que não existe nada melhor do que ter o nosso cantinho sempre bem cuidado. Ter o nosso lar limpo com os produtos certos para cada tipo de superfícies e cômodo. Chega a dar um quentinho no coração, né? Pensando nisso, preparamos este kit com alguns produtos Cifs, que além de cuidar da sua casa, torna o momento da limpeza mais leve e eficaz. Afinal, todo mundo merece colocar as séries em dia, curtir a família ou relaxar, como preferir no seu cantinho bem cuidado. E como você já sabe, Cif está te convidando para mostrar ao mundo sua linha completa, poderosa na limpeza, imbatível no cuidado e também o super lançamento do Cif Lava Louças Concentrados, que tem a máxima potência em uma gota, é suave com as mãos e remove até 100% da gordura difícil. Que tal colocar o time Cif em ação na próxima limpeza e nos contar como foi sua experiência? Você vai ver. Limpar nunca foi tão fácil. Divulgue no seu Instagram e não se esqueça de sempre utilizar a hashtag Cantinho Bem Cuidado e marcar Cif Limpadores. Beijo, Cif. Aí, meus amores, olha só. Então, meus amores, esse daqui, ó, é o novo lançamento de lava-louças concentrados da Cif. Ele é neutro, de camomila, tem vários cheirinhos, tem o de limão também, tem outras fragrâncias, né, outros cheirinhos bem gostoso. Ele tem máximo rendimento, é suave com as mãos e não deixa resíduo. Gente, o cheirinho dele é maravilhoso, viu? É concentrado, muito bom mesmo. Eu já testei, tá? Tô mostrando pra vocês aqui como que chegou, mas eu já usei ele. Esse daqui é o lenços umedecidos para limpeza com álcool. Limpeza para todas as superfícies. Com o poder do álcool, limpa sem danificar e seca rápido. Ele é maravilhoso. Eu limpei na geladeira, fiz resenha lá no Instagram, nos stories. Tô gravando e mostrando lá nos stories usando os produtos aqui da Cif. E veio esse multiuso cremoso aqui que eu tenho dele do menor. Esse daqui é de 450 ml. É maravilhoso, gente. Multiuso cremoso. Você pode limpar qualquer cantinho da sua casa. E limpar fogão, geladeira, micro-ondas, qualquer cantinho, qualquer lugar você pode limpar com ele. E usar um paninho úmido, né? Depois você vem com o pano retirando o excesso. Fica bem cheiroso e bem limpinho. Muito bom, super recomendo. Fiquei muito feliz, meninas, de ser convidada, né? Por essa marca maravilhosa aqui, que é a Cif. E estou muito contente, muito feliz mesmo. Aí, tô gravando os stories lá pro Instagram. Então, se você ainda não me segue lá no Instagram, vai me seguir lá, tá bom? Porque você fica sabendo sempre de primeira mão o que eu tô aprontando aqui em casa. Então, hoje eu vou limpar lá o quarto e vou compartilhar com vocês a organização do quarto usando os produtos da Cif recebido aqui. E eu tô fazendo a semana toda, eu tô fazendo stories, né? Usando o produto e marcando a Cif e fotinhas fofas. Então, me segue lá no meu Instagram pra gente ficar mais juntinhas, né? E pode me mandar mensagem no direct, que eu vou ficar muito feliz de saber que você tá me acompanhando e eu vou te acompanhar também. Vou ficar por dentro aí, né? Da sua vida. Vou te acompanhar e ser sua amiga lá no Instagram. Então, bora lá aprontar, né? Limpar o quarto. E, ai, gente, tô com preguiça, mas o tempo passa muito rápido, então vamos aproveitar esse dia maravilhoso aqui pra fazer ele render, né? Ai, gente, e outra coisa que eu esqueci de falar aqui pra vocês, tem desconto, tá bom? Eu tenho um link com desconto, vou deixar aqui na descrição do vídeo, pra vocês ir lá conferir o desconto, os preços dos produtos estão muito bom nesse desconto, é muito diferente do mercado. Vocês depois, vou deixar o link aqui abaixo, aí vocês entram pra vocês verem como tá em conta, tá bom? Aí vocês vão lá conferir e garantir aí seus produtos da Cif
maravilhoso. Gente, não tem nenhum que falar dessa marca, porque ela por si só já se representa, né? É uma marca de ótima qualidade aí. Eu já usava e agora é que eu vou usar mesmo, né? Então, simbora lá. Se você ainda não deixou aqui o seu like, amiga, já deixa. Deixa o seu like aí, que me ajuda bastante. E o seu comentário pra eu saber que você passou por aqui no meu cantinho, né? Bora lá que agora partiu o quarto. Tô gravando os stories, tá bom? Então, tô gravando os stories lá pro Instagram. Eu não sei que dia que eu vou colocar esse vídeo aqui no canal. Então, vamos lá agora. Oi, oi, meus amores. Boa tarde. Olha só, tô aqui na faxina no quarto. Faxinando o quarto, né? Dando um trato nele. Fiz essa caminha posta aqui que ficou bem fofinha, gente. Olha só, com coisas simples que eu tenho aqui em casa mesmo. Aí vou limpar os criados muda agora, né? Já passei a vassoura no chão, falta passar um produtinho nos criados. E deixar o quarto cheirosinho, né? E vou passar o pano aqui no chão também. Vou usar esse multiuso aqui, ó, da Cif, pra limpar os criados mudo, né? Ele tem álcool, limpa sem danificar e mata germes e bactérias. Então, vamos lá deixar esse quarto limpinho e livre das bactérias, bem cheirosinho, né? Simbora! A cama já tá arrumada, falta só limpar o chão e limpar os criados mudo ali do lado. Eu já passei um paninho também na cabeceira, só que eu não mostrei pra vocês aqui. Olha só a cara da pessoa, gente, tô toda suada. Dei uma organizada no guarda-roupa também e agora vou limpar aqui as coisas e compartilhar um pouquinho aqui com vocês. E vocês estão fazendo aí o quê de bom? Já vou colocar aqui, ó. Opa! Vou colocar aqui o meu Cif no paninho. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit too. Já tá aqui, eu já coloquei um pouquinho de detergente. Gente, é maravilhoso esse perfume aqui da Cif, já falei pra vocês, né? Tô apaixonada por esse cheirinho, muito, muito gostoso, muito bom mesmo. Agora eu vou passar o meu pano aqui no chão. Quente mesmo, pensei que ia chover e nada da chuva. Take a step back to see the truth around you. You can tell. Nothing better.
than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? Então, meus amores, quarto limpinho, cheirosinho, delicioso, gente, com esse cheirinho da Cif, do Perfumes da Cif, maravilhoso. Eu uso e recomendo para todos vocês. Espero muito, meus amores, que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar o seu likezão aí para mim, se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Um beijo, beijo, beijo e até o próximo vídeo. Vou ficando por aqui. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe o seu lar e até o próximo vídeo. Fui!